pra gente. Acho que deixei a janela do quarto aberta. Não, relaxa. Isso aí já passa. Tomara que não seja um tornado. Eu vi um filme sobre tornado essa semana. Não, tornado acontece mais nos Estados Unidos. Aqui no hemisfério sul, nessa época do ano, pode ser no máximo um ciclone extratropical. O sol bate nas águas do Oceano Atlântico, que evapora. Daí esse vapor quente começa a subir da superfície das águas e lá pra cima ele se encontra com os ventos mais frios, umas correntes mais velozes. Até pode causar umas enchentes e alguns estragos se passar por uma cidade. Ah, tá. Como é que você sabe disso? Como é que você sabe disso? Então... Valendo! É isso mesmo. Pesquisando um pouco sobre geografia, a gente conhece mais a fundo alguns fenômenos da natureza e do nosso planeta. Esse lugar impressionante onde a gente vive. Quer saber? Bom mesmo é descobrir.